You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Olá, meus amores. Tudo bem com vocês? Meus amores, trazendo mais um vídeo para o nosso canal. E hoje o vídeo vai ser replante dessa linda Denfal. Olha, maravilhosa, né? Eu ganhei do meu esposo, né? De aniversário. Aniversário tá chegando, né? E ele já quis me dar. Ó, é uma Denfal linda, gente, olha. Linda, linda, né? E faz tempo que ele me deu, viu, gente? Acho que já vai fazer umas 2 semanas. E como ela vem nesse vaso, e, gente, ó, só esfagno, né? E lá dentro, com certeza, vai ter aquele copinho, né? Bem úmido, que não é bom para elas, né? Então, eu quero fazer um replante, vou colocar ela aqui, ó. Dentro dessa garrafinha pet, né, que eu já cortei, e vou colocar ela aqui, tá bom, pessoal? Vou colocar ela com pedra brita, ó, e um pouquinho de terra, certo? Então, eu vou tirar ela daqui do vaso para mostrar para vocês, tá bom? Meus amores, eu já tirei do pote, né, do vaso aqui, ó, tá? Tirei, e ó como que ele vem. Todo impactado, né? Com esfagno, tá? Eu vou tirar aqui. Eu vou tentar pôr o celular aqui, gente, pra ir gravando, tá bom? Aí eu já mostro pra vocês o copinho lá dentro. Pessoal, eu vou tirar aqui, tá bom? Pra vocês verem, ó. Como que ele está. Por incrível que pareça, essa é a primeira orquídea que eu tiro aqui, né, pra replantar. E não tem copinho, gente, não tem, só tem esfagno, ó, bem úmido, certo? Ó, ela tá com umas raízes bem bonitas, tá vendo? Tá bem bonita, tá saindo aqui um broto novo, entendeu? Vou fazer uma limpezinha aqui. Gente, eu nem vou lavar, tá bom? Eu não vou lavar ela porque ela tá bem úmida, certo? As raízes não tem nenhuma podre, ó, que eu possa cortar, nada. Ela está linda, maravilhosa. E eu vou pegar e vou... Vamos ver se vai caber aqui, né, gente? Eu acho que dá. Deu, gente, ó. Eu pus um pouquinho já de terra aqui, né? Deixa eu pôr aqui um pouquinho. Deixa eu ver se dá pra me abaixar mais um pouquinho. Ó. Aqui deu. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou completar com pedra e terra vegetal, tá bom? Nossa, mas você é louca? Você vai pôr terra? Vou. Tá bom, gente? Não vai matar. Não vai acontecer nada. E conforme o desenvolvimento dela, né, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Ó, eu vou mostrar pra vocês se murchou, se ela, as flores secou, mas, gente, eu já fiz isso e deu muito certo, tá? Eu vou dar uma limpadinha nessa lambança e já venho com ela pra mostrar pra vocês. Meus amores, então, ela ficou assim, tá? Ó, eu coloquei na garrafa pet
que é melhor para eu ir vendo as raízes como estão, tá bom? E olha, gente, ela ficou linda, tá bom? E vai abrir todas essas flores, tá? O próximo vídeo que eu gravar e ela estiver abrindo, eu vou mostrar para vocês, tá bom? Meus amores, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? É um replante simples, né, gente? Não tem muito mimimi, né? É uma coisa simples. Tirei do vaso lá, não usei aquele esfagno, tá? Deixei de lado. É, coloquei aqui um pouco de terra, aí coloquei ela, né? E completei com pedra brita e terra, tá bom? É, tenho outras aí, Danfal, que está plantada só na pedra brita, tá? Só que demora mais um pouquinho, tá? E ela, vocês, eu vou mostrando para vocês como ela vai se adaptar, tá bom, gente? Então, pessoal, fiquem com Deus. Um ótimo dia para vocês, tá bom? E até o próximo vídeo, pessoal. Não esquece meu joinha. E não esqueça de deixar um comentário, tá bom, pessoal? Eu respondo a todos. Meus amores, beijão para vocês. You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back.